Ei, bom dia! Tá bonita a estrada para chegar aqui agora? Ah, agora tá. Quase que eu pensei que eu tava no lugar errado. Tá Bom dia, Ana. Pode dar um abraço? Pode, com Opa, então vamos certeza. dar um abraço. Oh, bom dia. Que bom estar aqui de novo, viu? Isso mesmo, nossa, maravilhoso. Você tá na cozinha já, né? Tô fazendo marmita. Que hoje vai ter um mutirão. Você já tá preparando pra Tá turma aí? preparando, Vamos já lá então, vamos preparando. lá. Não quero te atrapalhar. Nossa, ele tá machucado, viu? Tá machucado, sim. Com certeza. Você já viu esse pássaro aí, Ana? Algum... Não, nunca vi. Eu nunca vi, eu achei estranho. Primeiro eu achei que era uma pomba. Não, esse avião tá Ele machucado. tá machucado, eu não sei, deve ter batido em algum vidro. Deve ser ali pro carro aqui, né? Pode ser. Você consegue, mas tem que ser meio rápido. Parece uma gralha. Ah, coitadinho, né? Ai, que Diz que graça. quando a gente coloca ele perto da gente, nesses estados, ele melhora. Aqui. Isso é. Ele tem que se sentir. Tem que segurar por um momento o pé, não. Ele tá achando que você tá Não. querendo alguma coisa. Não, Tá com medo, lógico. não, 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 tia. Não. Não, eu acho que ele precisa se recuperar Eu do vou levar susto. ele no galinheiro lá. Eu tenho uma gaiolinha lá, fechei lá. É. Né? Foi, bateu sim. Ele bateu, né? Bateu. De certo mesmo. Não, mordeu. Não, ó, o bico dele, como que foi? A unha aqui. Será que não é esse que é a gralha azul que a turma fala? Pode ser, viu? Eu Olha que vou lindo. procurar. Ele é bonito mesmo, né? Vou levar lá no galinheiro. Vamos lá. Que hora vai começar o mutirão, Ana? Então, Na espera hora que o povo chegar a chegar, turma? chegar a turma. Ah, é. Tem que chegar o Não mestre, pode né? levar O mestre de ninguém obra. chegar, senão nós não conseguimos fazer nada. Vem, bichinha. Então, eu não conheço a gralha azul, Daniel. Eu acho que é a gralha azul isso aí. Será que Porque é? E pelo arruma pra barulho você que ela abrir fez. lá. Arruma pra mim lá o lugarzinho pra pôr ele. Lá no galinheiro. Belezinha. Ah, é lá em cima? É lá em cima. Nossa, a horta tá bonita, hein? A minha horta agora, graças a Deus. Falei, agora tem uma menina que tá vindo me ajudar, Ah, sabe? é? É, eu falei pra ela, vamos numerar certinho, porque aqui é uma horta planejada. Falei que era tudo de bambu, né? Então nós vamos ter a parte, né? É em duas partes. Então uma tem 13 canteiras, a outra tem 12. Então vamos numerar cada canteiro. E pra saber quando ele tá plantando, né? Aí a gente vai. Ela sabe fazer as coisas bem organizadas. E aqui não deu geada, não, né? Não, não geada. É, de baixo liga nela. Aquela gaiolinha branca lá. Você vai trazer a gaiola ou você vai colocar lá? Não, colocar lá. Tira aquele saco de palha lá. Ah, não, tem uma. Se a galinha tá na horta, você não faz isso. Opa! Essa daqui? Tira esse saco daí. Ah, você vai deixar aí dentro. Olha, ela tem. Olha a pezinha dele. Olha que unha. Nossa. Ajuda. Dá dó de pegar. Ai, ai, que dá dó de mim isso sim. Ela tá com medo, Ela tá coitada. com medo, deixa eu voltar. Eu Ai, tô com medo ai, ai, dela não nossa. picar. Ai, peraí, tava saindo. Eu Tira aí, velho. bem que eu pensei, se eu fosse pegar. Ai, amor, acerta lá meu dedo. Eu preciso do meu dedo pra trabalhar. Deixa lá, sorte aí. Ai, que dor dele. Deve ser instinto. Eles estão com medo. Ele tá com medo. Com certeza, é. E agora vai assim, ó. Agora eu vou pôr a mão aí, não. Aê! Tem uma aguinha aí? Não tem nada por enquanto. Por enquanto não tem nada, mas a gente coloca. Eu Olha acho que linda. Olha, dá uma olhada aqui. Ela é muito Olha. bonita. Aqui não sai. Prendeu o que também? Eu levo você. Aí chega na hora do almoço e Olha. solta. Machucou? Ah, quase. Ó. Quimba. Quimba. Ô, Ana, aqui nós estamos no meio da sua plantação de morango. Sim. Aí você me contou uma história que eu acho muito bacana, que eu já escutei de vários outros agricultores falar a mesma coisa, né? Conta, eu vou deixar que você fale nas suas palavras. Então, um dia eu vim colher, né? Isso foi o ano passado. A minha colheitinha de morango deu uns 30% de perca, porque os passarinhos bicaram. E aí eu comecei a pensar comigo, né? Falei assim: por que que os passarinhos vêm? Porque tá com fome. Aí eu tive a ideia de estar colocando um potinho, né? De milho no cada canto do morangá.
E aí eu coloco lá o milho debulhado já, ou espiga, né, para eles trabalhar também, para tirar. Você não bota quirela, você bota o milho não, nele. Não, o milho inteiro. É. Porque mais é juruti que vem, né? Ah, é os grandinhos. Os grandão, né? É os grandão que faz mais estrago, né? É. João de Barro gosta muito também. Uhum. Sabiá, eles... É esses três passarinhos que eu vejo. João de Barro, Sabiá e Juruti. É, Juruti e Pombo do Ar, né? Aquele bem grandão também. O Renato tá indo para trabalhar, né? E aí eles... Acabou, não bica um morango mais. Oi. Então é um jeito da gente... E o CD também. Coloca o CD, ele brilha, né? Ele espanta também. O CD também funciona. O CD funciona. Ele fica virando lá. Ele fica virando e dá certo. Eu já vi... E resolveu o problema. É, eu já vi gente falar que quando eles plantam milho, né? Tem muito passarinho que vem puxar, né? No... Arranca quando ele tá brotando. Saracura. É. Então, e aí, a mesma coisa. Eles deixam bastante milho por roda, assim, da roça. É. Que o passarinho fica satisfeito. A saracura, ela gosta de tirar o milho da espiga. Então já é, você marra uma espiga de milho, eu fiz isso. Olha que interessante, ó. Eu pego e marro ele lá, marro a espiga de milho e ele vem. Uhum. Isso dá tempo, porque até o milho tá dessa maninha assim, ela que brotou bem e saiu bem. Aí já tá firme e não sai mais, né? Folha, é. Ela já não tira mais. Não tira mas mais. Ela vai pé por pé e arranca pra comer o milho, né, que tá ali, que brotou. É. É assim que eles fazem. É, porque tá mais molinho já, né? Quando tá brotando, tá mais molinho. Tá mais molinho, exatamente. Ficou de molho. Esperta ela. É, esperta, exatamente. Ó, aqui os morangos da Ana, que lindo, Ana. O seu morango dá docinho? Docinho, hiper doce. É. Ah, é. Você coloca alguma coisa especial? Porque eu vi lá em Delfim Moreira que eles falaram que o potássio da cinza... Cinza. É isso mesmo? Exatamente. Ah, é assim. Então combinou. Porque na verdade eu pego do Ronaldo Pereira, que ele é amigo da gente, que é do mesmo grupo. Você pega o que? A muda? Não, eu pego o bocashi. Ele faz lá e bocashi, passa pra mim. Ah, bocashi. Entendi. É. Pronto já é. Pronto, exatamente. É. Lá tem de tudo, né? Todos os nutrientes que o morango precisa, aí eu faço... cobertura nele, né? Faz primeiro uma adubação de plantio e a cobertura só, não precisa muita coisa. Uhum. E você coloca o bocashi assim numa proporção correta? Sim, tem o tanto certo. Tem. Né? E até uma medidinha lá que ele já manda para mim, então eu sigo aquele que ele fala. Okay, assim, é um tanto por metro quadrado? Não, por cada pezinho. Ah, por cada pezinho. Não, no plantio é por metro quadrado, depois você vai... Ah, vai a planta. É. Mas você incorpora, não deixa por cima, incorpora, né? Incorpora, molha bem, né? Não pode deixar por cima da terra, não. Porque aí perde muito, né? É, uma cobertura em cima. Tem que cuidar, fala que você cuidar. Legal. Porque orgânico, a turma fala no orgânico, é muito mais cuidado, né? O convencional, planta, joga da pulverização e já era. Orgânico não, tem que estar ali. Ó, você vê, é aqui, igual meu filho, morango, né? É. Ó, o bichinho já pegou aqui, ó, ali. Já. Ah, já tá meio comidinho. Tá, né? O bichinho já vem. Então você tem que estar monitorando direto, cuidando, igual um recém-nascido. Escuta, Ana, você conhece essa flor cor de. Como que chama isso aí? Não sei que cor que é essa aí, ó. Essa aqui? Cor de maravilha? É. Você conhece o nome dela ou não? Ah, eu não sei, é flor do mato. Você chama flor do mato, né? Eu vou plantar, fazer um pergolado, ver se eu planto várias dela. Tem muitas cores, tem, né? Várias cores, poxa, né? É muito linda. É linda essa flor. Fácil. E ela só dá de manhã, né? Só abre de manhã, né? Sabe que eu nunca reparei? É? É muito serviço, não dá tempo. Eu acho que ela chama Glória da Manhã justamente por isso. Ah, que legal. Porque na hora que ela abre, Ipomeia, Glória da Manhã. É os nomes que eu conheço. Eu sempre gosto de perguntar, que às vezes a pessoa conhece por outros nomes, né? Não, eu acho bonito, mas ele não... Não sabe tem nome. Tem uma bem miudinha também, né? Tem bem tem vermelha. Mais miudinha. Tem branca, nossa, azul, roxa. É verdade. Tem uma é azul, linda mesmo. Muito bonita, Ah, natureza perfeita, né? Natureza... É, e nós tá aprendendo com ela, né? É verdade. É, tem que... Olha um morangão bonito aí. Olha lá. Aonde? Ah, não, aqui, né? Quer correr? Ah, não. Eu como as coisas quando eu tô com fome, Ana. Ah. Por gula, eu já vi que eu me dou mal se eu comer sem estar com vontade, sabia? É. E essa folha, essa couve recortada aqui, hein, filha? Essa é crespinha. Crespinha. É. Ela é mais enjoada ou não? Não, pelo contrário, é mais rústica. Essa aqui veio de Minas. Faz uns Jura? É mais rústica? É bem mais do que as outras. O sabor é igual? É uma manteiga, né? Couve manteiga. Mas o pessoal não reclama, pensa que tá comido de bicho, não? Porque parece, então, né? Então, aí, ó, aqui, ó, tá comido de bicho junto aqui. É, ó, tá junto, não dá para saber, né? É igual a costela de Adão, é tudo furado. É igual a costela. É. Esse aqui é a crespinha. É muito bonita. Bonita também. Ela é meio decorativa até, né? É isso aí mesmo. Aquela outra é meio roxinha, né? Do talo roxo, aquela. Essa é do talo roxo. Essa também. Opa!
viu? Como que fala? Ela é rústica também. Essa tem cara de rústica, né? Tem, ela é também. E você sabe aquela outra que não dá muda? Sim, a verde escura. Ela é forte eu também, aquela? Forte, forte. Aquela é mais para restaurante, né? Que ela fica bem verdinha. Essa já é amarela mais fácil, já é mais pra gente estar usando em outro tipo. Essa eu uso muito para suco verde. É por causa desse tom, né, roxeado dela. Então diz que é melhor para suco verde. Quanto mais cor tiver, diz que é melhor, né? Ai, que belezinha. É lindo isso aí, né? Ah, aqui não é dela, aqui é bicho que comeu, ó. Misturou aqui, mas é... E nos orgânicos que você entrega, você não coloca dela, né? Porque coloco. Você coloca também? Pede, eu mando. Ah, quando a turma pede? É, quando a turma pede. E a turma não pede serraia? Serraia, né? Pede. A turma da cidade quase não conhece, né? Eu uso do suco verde. Conhece pouco, é. Ou aqueles... Chegou gente? Opa, vamos lá. É da vizinhança aqui? Não é, acho que é de Monte Sião. Olha o peixinho também. Esse aqui é muito, os veganos que gostam muito, meus vegetarianos e nós também. Mas ele é uma verdura que frita, né? Sim. Nossa, é muito gostoso. Muito, muito bom. Parece que pegou uma geada, né? Até porque é branquinho. Nossa. Florzinha da... Ah, essa aqui também, eu acho muito, eu gosto muito dessa aqui também. Essa aí eu vou deixar... A mamangava vem muito nela. Como é que a senhora chama essa aqui? Chama mato de mango. Mato de mango, isso aí mesmo. Fala erva macaé. Erva macaé. Rubi, isso mesmo, o nome que eu conheço. A senhora usa pra quê, dona Ana? Na verdade, eu vou futuramente fazer sabão de cinza, né, que eu uso. É pra mais pra machucadura, né, você não faz chá dela. Ah, já não tá... Oi, fala. E aqui é mais para atrair as abelhas e as mamangavas. Uhum. É, as mamangavas que vem muito aí. É como se eu não tivesse bastante serviço, só vai inventar mais um, né? Sabão de cinza. Vou, eu vou aprender. Não vejo o dia de ter tempo de fazer. Ai, É também tudo comestível. Como aqui não entra cachorro, não entra nada, né? Então a gente vai comer. Só tem que olhar para não comer bicho junto. É verdade, essa aí é louca para ter um bichinho. Ah, deixa eu ver se ela comendo, que isso? Mostra, mostra. Ah, isso aí. Ela é picante, né? Ela tem o gosto de agrião. Exatamente. Então cada cor é uma picância. Eu tenho dela amarela, tenho vermelho e tenho laranja. Cada cor é uma picância? Uhum, eu nunca percebi. Um é mais forte. Eu não sei qual delas, mas tem mais. Tem mais forte. A amarelinha que é mais forte. Ah, eu vou experimentar, que eu nunca tinha reparado, Ana. Que legal. E a capuchinha ela dá sozinha aqui, né? Não, aqui eu já virou mato. Olha lá, lá de cima, que monte que tem. Já ali na cerca, né? Montou na cerca lá. Monte. Olha a vermelha aqui, ó. É vermelho. Vamos ver. Olha. E amarelinha, sei lá. Olha lá que lindo que tá lá. É, quando junta, né? Belezinha. E ela dá uma graça na horta, né? Aqui, ó, vamos falar. Tomate, né? Ah, o tomate. 60 pés de tomate. Que tomate? Aqui eu fiz o plantio dos anjos. Aí, não sei, Não, mas é o tomate. Aquele pequenininho? Não, não. É tomate grande. Ah, eu já tenho ali. É o Márcio que me passou a muda. Uhum. Mas fiz o plantio dos anjos, o plantio mais antigo que existe. Não vou poder explicar agora que jeito que é. Mas porque é muito complicado? É um plantio bem diferenciado. Ah, mas é uma hora, você vai ter que me contar isso aí. Assim. Plantio dos anjos. Isso, é coisa muito antiga. Eu ouvi é dia certo? Não, é o manejo dele. O manejo. É um jeito de fazer. Então faz um berço bem grandão e a gente vai colocando as proporções das coisas ali, né? Ali tem bambu, ali tem... Lá embaixo para ter respiração. Ah, entendi. Então, deixar a terra bem aerada. Isso. E aí você planta ele... Produz bem mais, né? E não precisa regar tanto. Porque ali tem bastante já com a reserva. Junta a água ali, né? Exatamente. Que legal. Então, um dos segredos é esse. É deixar a terra com bastante, tipo uma esponja, assim. Isso. Olha o serviço esperando aí. Olha o serviço esperando. E hoje tem mutirão. Dona Ana vai cuidar do mutirão. Vai largar a hortinha dela sozinha. Eu gostei desse plantio dos anjos, viu? Eu vou atrás desse negócio. Uhum. Quero saber como é. Bom dia, bom dia. Vou lá, Bastião. Ah, esse que é o Tião? Bom dia, Tião. Bastião. Bom dia. O senhor tá muito famoso, viu?
Bom dia. Não, graças a Deus. Foram buscar o senhor lá longe, né? Foram buscar longe. Rapaz. A tecnologia. É. Do... Minha, né? Onde é que você mora, tio? Como é que se chama lá? Moro em Jacutinga. Jacutinga. Minas Gerais. Lá de Minas. Jacutinga já é Minas? É Minas. Ah, tá. Tecnologia mineira aqui pro estado de São Paulo. É, tá dando uma camisola, tô levando, né? Que legal, tio. Hoje nós vamos fazer o quê? Rebocar a casinha da Ana? É, hoje nós vamos mexer no reboco, né? E como é que você chegou nessa fórmula, tio? De areia, terra e a baba da... É de cacto, né? É palma, né? É palma, isso, é. Quem que falou essa fórmula pra você? Ah, os índios, né? O quê? É. Índio? Mas você conviveu com eles? Já. Jura? É. Mas então você não aprendeu com arquiteto, com gente da cidade? Não. É coisa antiga? É, já vem de longe, né? Vai lá, tio, eu não quero te atrapalhar, porque... É. Mas eu quero conversar com você sobre isso. Como que você aprendeu? Eu achava que você tinha aprendido com esse povo estudado. Não. E não foi. Não achei. Não? Estudo é zero. É, estudo é zero. Vamos lá, então. É o paeiro? É o paeirão. É o paeiro de papel, né? É de papel. Quem que veio? É seus filhos? Hã? É os filhos seus que tá aí? É, tá minha esposa e a menina minha. O Ronaldo chegou também, então? Chegou. Legal. Ah, eu vou lá com você, depois eles chegam lá. E a minha irmã. É que você fala baixinho. É. Eu vou pegar você conversando agora já. É. Ô, Tião, você sempre foi pedreiro, não? Ah, eu já fiz outro. Pedreiro mesmo, como diz outro. Bom, mas você sempre mexeu com construção, então? Não faço construção, né? Civil, faço. Mas você é da roça mesmo? Eu moro na roça. Mas você sempre morou, nasceu na roça e sempre morou na roça? Sempre na roça. É. Na roça, tocar café de ameia. Né? Mas nessa região de Jacutinga mesmo? É, de Jacutinga. Sempre lá? Paraná, lá no Paraná, mas era... Ah, você chegou aí pro Paraná também? Quer dizer, eu nasci no Paraná mesmo, né? Ah, você é paranaense que depois veio pra cá? É. Mas você fez o contrário, que geralmente é os mineiros que vai pra lá, né? É, não, mas antes era porque em Minas não tinha café. É. No Paraná tinha bastante. É, o café chamou as mineradas pra lá, né? Aí eles foram pra lá, agora tá, retornou. Aham. Uhum. Paraná acabou o café e Minas tem bastante. Mas então faz quanto tempo que você veio pra cá? Eu vim pra cá, eu tava com 12 anos. 12 anos. Depois voltei pra lá de novo, né? Aí fui morar no estado de São Paulo. Do estado de São Paulo, voltei lá para Macapá. Macapá? Você andou, hein, rapaz? Andei longe. Andou bem. O tempo tá meio esquisito, tá meio virado para chuva, né? Tá. O vento quente. Eu achei que ia chover essa semana passada, mas não choveu. É, eu também achei que ia chover um dia aí. Mas eu acho que não tá tendo umidade suficiente. É. Só tá esquentando. Ô Tião, antes de mais nada eu queria dar parabéns, porque eu tô achando que essa casa tá ficando muito linda. É. E vocês estão achando soluções muito interessantes, né? É, mas vamos, como os outros, fazendo as novidades, né? É, porque é a segunda que você tá fazendo, assim? Não, essa é a quarta já. Ah, é a quarta? É. Mas quem que começou? Foi sua irmã? Não. Não? Foi antes? Foi antes. Foi o quê? Foi uma arquiteta que você foi construir na casa dela? Foi isso? Não. Não. Como é que foi? Foi aqui em Campinas, né? Ah. É, eu tava reformando a chácara do homem lá. Ah. Ai, nossa, cansei de subir o morro. É, é um cigarro. É, eu não falo. Ainda bem que você falou, porque senão... Aí depois que eu reformei a casa dele, né? Ah. Aí ele falou pra mim, era o homem tinha o que uns... Quase 90 anos. Aham. Uhum. Ele falou, vamos fazer uma casa. Falei, vamos, né? Falei, pra mim era casa de tijolo, né? Aí ele foi da cidade e comprou aquele monte de saco, sabe? Saco de batata. Sei, sei. Ele comprou saco de batata. É. Aí... Esse vazadinho assim, né? É. Aí, no dia que foi começar a casa, ele falou assim, ó. Tio, os tijolos tá aí já. Eu ia no tijolinho, eu vi aquele monte de saco lá, né? O tijolo tá aí já. Eu falei, mas isso aí não é tijolo, isso aí é saco de batata. Não, é isso aí que nós vamos fazer. Eu falei, rapaz, nunca fiz isso não. Aí, eu falei assim, não, eu vou ensinar você. Né? Eu falei, então tá bom. Aí começamos a fazer essa
sacar aquele saco de batata lá e ir empiando, socando aquele negócio. Mas era diferente desse, que você empilhava um saco como se fosse um tijolo, né? É. Um saco era um tijolo, tipo. É. Só que a parede era largona também. É, ficava largona, assim, quase 70 centímetros. Quase 70 centímetros. É. Que interessante. Aí, ele pegou, sabe? Fomos fazendo. A primeira que eu fiz, né? Aí depois fiquei pensando, vai rapaz, mãe, como é que você sabia desse negócio aí? Não, tio, já. A gente vem fazendo, você morar no mato, né? É. A gente vem fazendo e aí fizemos a casa. Aí acabamos fazendo a casa, aí depois disparou, sabe? Depois disparou. É. Mas porque alguém viu, a sua irmã viu? Como é que foi? Não, minha irmã, ela foi viajar, né? Foi lá pro lado do norte, porque lá. Foi lá que ela viu isso? Ela viu, tava ela, o cunhado meu, pararam o caminhão lá, foram lá ver o vamos fazer, né? Construir. Uhum. Aí depois ela chegou em casa, foi tio, fazer uma casa de terra. Falei, vamos, né? Falei, mas jeito que você quer casa de terra? Ué, tem de taipa, tem de adobe, né? E como que você conhece todas essas coisas, tio? Hã? Como que você conhece todas essas coisas? Sei, a gente anda muito. É curioso. A pedreira anda muito. É. Na mesma hora que eu tava lá em Jacutinho, eu já tô aqui. Daqui, outra hora já tem outro serviço ali perto de socorro. Mas você não aprende na internet também. Não. É vendo as pessoas fazer mesmo. Na prática mesmo. Que legal. Tô conversando aqui com ele já. Olha que delícia. Tudo mais. Vamos cumprimentamos ali. Tá isso, né? Eu já capturei ele já pra conversar. Já roubou ele. Já roubei um pouquinho só um pouquinho. E essa moça, quem que é? Bom dia. Bom dia. Você é filha? Nossa, é. Veio ajudar também? Como você chama? Yasmin. Oi, Yasmin. Você veio aprender? Uhum. Legal, porque o seu pai é curioso. Será que você pegou isso dele também? Peguei. Pegou, né? Olha lá a carinha dela, que legal. E aí, você vai combinar o serviço aí ou posso perguntar mais uma coisinha? Pode perguntar. Ana, eu tô muito curioso, achei interessante que ele falou que ele aprendeu essas coisas vendo. Sim. E o reboco, eu perguntei com quem que ele aprendeu, eu pensei que era algum arquiteto. Ele falou assim, não, eu aprendi vendo os índios fazer. Eu falei, meu Deus do céu. Olha só. Ele é muito criativo. Ele muito, Ó, aqui era pra pôr rede, né? É. Falei, Bastião, então eu tenho que comprar aquelas coisas chiques. Os ganchos. Né? Ele falou assim, não precisa, eu faço. Ou ele foi lá e dobrou isso na mão. Entendeu? Ele cortou sei, o terrinho, cortou, né? E dobrou na mão. Na mão. Ele fez, aqui vai ter lugar pra... Foi duas, quatro, seis, oito redes ele fez. Oito redes. Oito aqui, ó. Pôs um. Mas né? Cabe oito pessoas nessa casa? Ah, meu filho. Fechou a porta, põe colchão no chão, montou até mais, né? Montou até mais, com certeza. Legal. Olha aqui o que ele fez, né? Não precisa nunca sim, ter um sentado. Ótima ideia. Dizer, só maravilha. Que ele que fez. Ele legal. É muito criativo. Tô muito, vendo. Muito bom dia, bom dia. Você quem que é? Bom, sou o Ronaldo. Ah, você é o Ronaldo que a gente conversa? É. Ah, ao vivo é muito diferente. É bem diferente. Ah, que legal. Muito prazer, viu, Ronaldo? Bom. Obrigado de você ficar me cutucando pra trazer aqui, pra vir registrar isso aqui, que é maravilhoso. É. Pessoas lindas, você acertou, viu? É, e o Tião a gente achou, foi um achado. Nossa, a gente tava andando de moto, um viu a construção, ah, paramos, ah. Né? Aí a gente parou pra... Pra olhar, que a mãe tava falando de construir de terra. É. Aí a gente conheceu ele, conheceu uma técnica que ele não conhecia. Aí eu já mandei mensagem pra mãe, eu achei quem vai fazer a casa. Olha só. Aí o Tião também topou. Onde que era isso? Você tava na beira de uma Jacutinga. Estrada? Jacutinga. E ele tava fazendo a casa da Helena, tava que era a irmã dele. Tava fazendo a casa da irmã dele. Que legal. E a gente tava indo pra Andradas. Aham. Uhum. Aí no caminho, como a gente faz trilha por terra, aí a gente passou por lá. Entendi. Que legal. Ele tava me falando que eu já pergunto onde que aprendeu, né, fazer esse reboco que vai fazer hoje. Eu pensei, bom, vai ser algum arquiteto que ensinou, algum internet. Não, aprendi com os índios. Não, ele tem uma... Uma e sabedoria. E ele falou que aprendeu muita coisa com as viagens que ele fez. Sim. Que ele trabalhou em muito. Eu perguntei o lugar mais longe que ele Macapá. Trabalhou, foi Macapá. É, isso ele falou pra mim. É, eu achei interessantíssimo. Aí, o Tião é uma enciclopédia. E o conhecimento dele é absurdo, porque ele une tanto as técnicas antigas com as novas. Com as novas, é com a moderna. É isso que eu tô encantado, cara. Essa junção das duas coisas que é o melhor de tudo. Né? E o telhado aqui, ele que você já filmou, dá uma. Ah, vamos lá, vamos lá. O Tião, dá licença que depois eu volto a conversar com você, viu? Esse homem tá me explicando as coisas aqui também. É. A gente tinha tido a ideia de fazer de uma água só.
Só que como o da Helena ele fez desse sobreposto... Uma água assim era aquela... É dois, né? De um. E esse daqui ele fez um chapéuzinho com a sobreposição. Ficou maravilhoso. E a mãe gostou, e só que deu mais trabalho. Mas é isso, ele é. Também. Isso que eu ia falar. E o interessante é que ele gosta de fazer a coisa diferente. Ele tem satisfação em fazer também. É, não é porque o patrão mandou e aí não você é, faz ele, meio... ele dá a ideia. Os garrafão, ele quer pôr LED nos por garrafão. LED. É. Aí à noite vai ter um interruptor que vai acender os LEDs e outro não. Vai acender a iluminação. Gente, isso aqui vai ficar muito chique, e Ronaldo. Ele também deu a ideia de fazer a iluminação embutida dentro desse chapéu. Certo, certo. Porque vai na circunferência ali, né? A iluminação natural. Ronaldo. E aí eu já dei ideia pra ele também de fazer colorido. Como vai fazer de LED, já coloca aqueles coloridos. Uh-huh. A banheira também vai ter LED colorido. Ô Ronaldo, já que você tá aqui e você fala bem... Você pode explicar como é que tá fazendo o piso dos quartos? Porque aqui foi feito com tijolão. Porque... Ah, você não veio no dia? Não, você faltou nem nessa. Eu preciso ver. Não, porque a mãe falou que foi pisado com o pé isso aí. É. Você pode abrir a janela? Acho que fica mais legal. Por favor. Porque ela falou que vai ser com uma fibra. Olha aqui, olha isso. Foi feito com a fibra. Isso, Tião. Isso o Tião tem que explicar. Vamos lá falar com ele, que eu gostei disso aqui. Parece que é uma terra com uma fibra. Ah, deixa ele lá. Tem as fotos. É, não, mas eu quero saber mas como foi. Tem que explicar aqui, eu não... É, mas o do isso aqui você viu? Esse aqui? Não, do tijolo eu participei. Participou. Como é que eles fizeram? Eles colocaram uma areinha no chão? Foi isso? Foi colocado a terra, até o tio me fez terra colocar solta. A terra, socar, depois ele tirou tudo, é. Que deu mais alto... Aí, não, ele falou, mas você tava contente lá colocando a terra, então não atrapalhei você. É. Aí foi colocado esse tijolo que a mãe ganhou, que é de uma fazenda antiga que ela ganhou. Sim. E aí a gente teve a ideia de colocar as bolachas. As bolachas de direcionando, é um eucalipto que o meu irmão plantou sim. Aqui. Uhum. E a gente usou para fazer as outras, tem parte no madeiramento da casa, esses batentes é do eucalipto, aqueles uhum. Batentes. E aí... Que é o eucalipto foi cerrado daqui que mesmo. Que foi cerrado daqui, que foi meu irmão Rony que plantou. Legal. E aí a gente fez dois direcionamentos da saída da casa. Uhum. E aqui nesse lugar vai ser um balcão que vai ser cordewood. Ah, é. Legal, que eu lembro que sua mãe falou. Que a gente viu no vídeo do Orlando. Foi no do Orlando, né? E outra coisa que a gente viu no vídeo do Orlando, que ele não terminou ainda, é o balcão que ele vai fazer do escritório dele. Que a gente vai isso pegar lá a técnica... Lá na Bahia, que ele tá na Bahia. Na casa que ele tá fazendo. A gente vai pegar a técnica que ele vai usar lá, o Tião vai assimilar e aprender. E a gente vai fazer um balcão pra nós, porque aqui vai ser a pia e aqui vai ser o balcão. E pra sustentar o balcão, a gente vai fazer uma taipa de pilão, fazer, tentar copiar aquele modelo colorida. Sei, é lindo aqui. Aí vai ficar uma taipa e o balcão. Aham. Uh-huh. E aqui o outro balcão com cordewood para ter todas as técnicas. E a ideia é fazer a cozinha de pau a pique. Aqui fora, dá uma olhada. Vai fazer até... A minha mãe vai lançar... Bom dia. Bom dia, Carlos. A mãe vai lançar um crowdfunding na Kikante para já arrecadar dinheiro para poder fazer a cozinha, porque o dinheiro dela acabou. Acabou. Não tem mais dinheiro para... E ela vai fazer uma... Tá bolando as... Não é as recompensas. Ah, tá. Pra fazer, colocar como recompensa hospedagem na casa, aqui. Café, vivência de horta. Legal. Pra fazer as quem recompensas. Quem que tá vendo isso é o Daniel ou não? O Daniel e a Carol. E a Carol, legal. Muito legal. Aqui vai ser de pau a pique, então é pra lá, né? Vai ser aqui, nessa direção que o Tião tá falando. Ah, é mais pra lá, então? É, vai, eu acho que vai cortar eu pensei que ia ser aqui, ó. Eu pensei que ia ser aqui. Não, aqui vai ser... A intenção dela é fazer garagem. Garagem, tá certo. É. E aí fazer aí embaixo daqui, da dessa caixa d'água. O tanque. Uhum. A caixa a gente vai tentar disfarçar ela também com a... É, porque a caixa não a é mais... A minha mãe... Como é que é o nome? Como se fosse um telhado verde, só que vertical. Ah, entendi. Verde.
É, vocês podem... É que é ruim porque não dá pra olhar a tampa, né? Plantar aquele boldinho que ele cai também. Ou aquela trapoeiraba, ela acaba caindo. E a gente vai mexer no sistema de água também. A gente não sabe como vai ficar. Porque vai usar a água da calha aqui. A gente vai captar pra molhar a horta também. Tá certo. Legal. O Tião tá dando essas ideias de captar água pra horta. Escuta, hoje vai rebocar, vai perder todo esse relevo que tem aqui, né? É isso, né? Não, vai ficar com as ondinhas, minha mãe. Ah, não quer perder. Ela não quer perder. Quer manter a onda. Tá certo. Os gominhos que ela fala. Ah, muito legal. Eu gostei da ideia, porque isso dá uma graça na nossa casa, né? Dá o diferencial, né? Dá o diferencial, exatamente. É muito legal. E ali, por que vocês vão fazer de cordwood? É mais pra ter a técnica? Pra ter a técnica e... Uhum. É, pra ter uma que eu acho bonito pra caramba e outra que é a técnica. Pra, pra ter todas as quatro técnicas numa construção. Só não vai ter adobe, né? O tijolo. O adobe, o tijolo sem queimar. A gente não... Olha lá, sua mãe quer apresentar alguém. Tá, bom dia! Bom dia! Bom dia, quem que é você? Eu sou a Helena. Ah, é a culpada, né? Eu sou a culpada. Porque você fez na beira da estrada e o povo viu e foi lá. Isso, aí o Ronaldo passou lá, viu? Daí nós estamos aqui hoje. Parabéns, viu, Helena? Ah, obrigada. Muito legal. Obrigada. E eu quero saber, porque o seu irmão falou que já fez quatro casas, né, de terra, né? Uh-huh. Como é que você teve a ideia de fazer? Você viu ele fazendo? Foi isso? Não. O meu marido, ele era caminhoneiro. Daí um dia nós fomos... Ele foi viajar lá pra Bahia fazer umas entregas. Aí eu vi um homem trabalhando, fazendo uma coisa diferente lá. Eu falei, para aqui que eu quero Vocês ver. Vocês são que... muito curiosos, muito legal isso. Eu falei assim, eu quero ver o que o homem tá fazendo. Na Bahia? É. Daí ele falou assim, mas na beira da pista. Eu falei, ai, não custa nada se parar um minutinho. É. Daí ele parou lá, daí eu fui lá, perguntei. Daí o homem falou assim que era uma casa que ele tava fazendo de terra ensacada. Daí ele falou que era de adobe. Eu falei, a hora que eu chegar em casa eu vou pesquisar. Ah, daí você foi pesquisar. Eu fui pesquisar, daí achei tudo na internet. Daí eu falei pro meu irmão, falei, ah, daí ele falou, faço sim, porque meu irmão é pedreiro, né? Falei, ah, então, que assim legal. É alguém que faz a loucura por mim. Então, mas aí o seu irmão aprendeu por um lado e você aprendeu por outro. Porque ele falou que viu também um homem fazendo, um homem de 90 anos que tava fazendo. Mas então, até nesse momento eu não tinha nem conversado com meu irmão esse negócio, porque nós morávamos lá no Paraná de casa. Ah, isso era no tempo que você estava no Paraná? Isso, quando nós era pequeno, né? Depois, lá era pau-pique. Lá era pau-pique. No Paraná. Mas daí depois eu não tinha visto mais nada, né? Entendi. Demorou bastantes anos. É. E daí que eu falei pro meu irmão, faço sim, opa, já fiz um monte, vou fazer mais um. Daí... Ô Helena, uma coisa principal que as pessoas perguntam, né? A coisa da construção com terra. Se sai mais barato que a convencional. Sai, né? Pra mim saiu com o meu irmão pedreiro. É, então, mas tem outra coisa também. O material tem que estar disponível também. Tem. Porque tem. Você vai construir num terreno que não tem terra, não tem bambu, não tem madeira. Aí fica difícil. Pode ser que você vai gastar mais. É. E tem outra coisa, você não vai achar mão de obra que sabe mexer com isso. Isso é o mais difícil. Ou corajoso igual o seu irmão, que não sabia, mas foi meter as caras e fez, né? Que eu acho que é uma... Todo pedreiro conseguiria fazer isso se eles quisessem fazer, né? Se quisesse, né? Mas é um trabalho muito cansativo, né? Mexer com terra é cansativo. Nossa, é mais pesado? Ah, é bem mais pesado. Né? Não é mais gostoso o resultado? É, mais gostoso. Um monte de gente ajudando nós. Vale a pena. Você veio ajudar também ou não? Eu vim ajudar também. Legal. A minha ainda tá para rebocar ainda. Eu vou rebocar a minha ainda. Não tá terminando. Então essa aqui passou na frente? Essa aqui passou na frente. Porque a sua começou primeiro, não foi? É que nós lá tem um problema. A gente não tem muita água. Ah, sabe? É? Água de Precisa poço. Junta. Ah. E com essa seca, então, para ficar mexendo... Porque a terra tem que molhar, tem que fazer um monte de coisa. Tá certo. E daí a da Ana tá terminando primeiro que a minha. É. Mas também que ela pegou seu irmão, né? Pra vir pra cá, que ele ajudava lá. É. Você mora onde? Eu moro em Jacuti. Também, perto dele? Eu moro na cidade, meu irmão mora na roça, mas tudo perto. É perto lá, né? Perto. Vocês foram pro Paraná? Não, vocês nasceram, desculpa, nasceram no Paraná. Nós nascemos no Paraná. E vocês moravam em casa de pau-pique, né, você falou? Lá no Paraná, sim. Sim. Vocês ajudaram a construir, não? Não, nós era tudo criançada, né? Não. Nós ajudamos a bagunçar, só ajudava... derrubar a parede, né, porque nós ficávamos cavucando a parede. Minha mãe ficava brava. O que o pai e a mãe faziam lá, Helena? Meu pai trabalhava na roça mesmo. Para os outros ou era para vocês? Não, para os outros. Era para os outros. Infelizmente, meu pai morreu sem ter um canto dele, né? Sempre morando na casa dos outros, pros outros. Ele mesmo não teve. Mas vocês ajudavam alguma coisa, né?
Olha, eu comecei a trabalhar depois numa colheita de tomate. Uhum. Mas trabalhava para um homem que era um japonês, e aí ele tinha plantação de tomate. Mas eu era tão pequena que eu não aguentava aquela cesta de bambu, né, para colher o tomate. Mas ajudava na roça. Ajudava. Ajudava. E aí, quando vieram para Minas, veio todo mundo? É, porque meu pai era mineiro. Daí meu pai falava assim, ah, vou embora para Minas. Então seu pai já era o mineiro que tinha ido. Meu pai nasceu em Machado. Ah. Aí meu pai falou assim, ah, eu vou voltar para Minas. E na minha ideia, aquela mina d'água, né? Ah, vai ter água. Vai ter muita água. Aí chegava em Minas Gerais. Daí depois, quando eu já era grandinha, nós íamos para Minas Gerais. E ficamos ali em Ouro Fino. Uh-huh. Na região ali, Ouro Fino, Jacutinga, essa região ali. Certo. Nunca saímos dali depois. E agora não quer sair daqui mais? Ah, não. Minha irmã falou assim, vamos, vem morar aqui no Paraná. Falei, não, passei fome aí, não volto nunca mais, só para passear. Ô, Helena, posso perguntar o que você faz hoje aqui? Não. Como que é a sua vida aqui? Em Jacutinga? Você mora na cidade, você falou, né? Eu moro na cidade. Aí eu trabalho de doméstica na casa de uma mulher lá, cuido de um senhorzinho que uhum. tá acamado. E ajudo ela lá no serviço de casa, só é tranquilo o serviço lá. E essa casa que você está fazendo de barro, né? É hiperadobe também? Hiperadobe. E o que você vai fazer com ela? Você vai morar lá, não? Ah, aí eu acho que eu vou alugar tudo lá em Jacutinga, minhas coisas, e vou embora para a roça. Ah, você não vai fazer o contrário, então. Não. Você vai para a roça e aluga a cidade. Vou alugar na cidade e vou embora para a roça. Aí tá certo. Aí eu... Mas daí eu quero ficar de boa, assim, sabe? Quero arrumar um serviço, me trabalhar umas 2, 3 vezes por semana, e o resto eu vou ficar com meu irmão mesmo, ajudando a fazer essas coisas que eu gosto. Ah, você gosta de ajudar nas obras do seu irmão? Eu gosto. Ah, é? Eu quero ver mesmo você trabalhando, então. Ô, oh, mas tá sacudido. Então tá bom. Quem que tá aí? A esposa do seu irmão também? É, sua Rosa, cunhada? A minha cunhada. Eu vou lá cumprimentar que não cumprimentei todo então mundo. Então vai lá. Falou. Falou. Vou filmar a Kimba ali. Saiu a água. Saiu, mas parou. Bom dia, criançada. Bom dia, bom tudo dia. Bem? Tudo jóia. Vocês são filho do Tião? Não, eu trabalho com o Ronaldo. Ah, você trabalha com o Ronaldo? Eu trabalho com ele, ela é minha namorada. Ah, que legal, muito prazer. Trabalha lá em Mortes. Como é que você chama? Eu sou Carlos. Carlos? Isabel. Mas você é da onde, Carlos? Você tem um sotaque eu diferente. Eu sou da Bahia. Ah, eu tô vendo que você não tá falando igual todo mundo aqui. Sertão da Bahia. Como é que Bahia, um baiano veio parar aqui, rapaz? Então, né? Então. O nome da cidade é o Ibaí. Ibaí. E você conhece o Ibaí? O quê? E você? Não, você conhece isso aqui lá da Bahia? Ah, palma eu conheço. Conhece. Só não conheço essa técnica. Mas você era da roça lá ou da cidade? Cidade, mas é bem no sertão. É bem no sertão. Bem no sertão. Que bacana. Ah, vocês estão tirando é a gosma mesmo, né? É. Que é? Tchãozinho que sabe. Legal, dá licença, gente. Bom dia. A senhora é a esposa do seu tchão? Não, sou do seu José. Do seu José. É, ela tem muita gente aqui hoje. É nossa ajudante, na cozinha. Ah, tá, vizinha. Aqui embaixo. Legal. Ela veio me ajudar na cozinha, me auxiliar lá no almoço. Vamos fazer o almoço hoje. O que vai ter de almoço hoje, já que vocês estão falando de almoço? Sabe que eu nem planejei direito, filha? Nós vemos na hora. Macarrão, com certeza. Vai ter coisa de horta, não vai? Salada, com certeza. Ah, bom. Uma salada bem colorida. Legal, que bom. Aquela é a esposa do Bastãozinho. Ela que é esposa. Ela tá com vergonha, então... Aquela é a esposa dele. Nós filmamos ela de longe só, né? É. Não precisa falar. Vocês estão peneirando areia para fazer o reboco, né? É pra fazer o reboco. Rebocar a casa. E o senhor eu não cumprimentei também. Como é que o senhor? Zé Carlos. Seu Zé Carlos. O senhor é vizinho aqui, seu Zé Carlos? Ah. Seu é vizinho? Meu esposo, é. Sou vizinho também. O seu Zé Carlos, você já tinha visto casa desse jeito? Não, é a primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. E aí, que o senhor não tá achando muito estranho isso? Não. Eu já morei em casa de barro, né? De taipa, mas desse tipo. Desse nunca, tipo não. Nunca tinha visto na vida. E o senhor não ficou com vontade de fazer uma também pro senhor, não? Ah, não dou conta. Não dá conta? Mas olha aqui, mas quando chama a turma para ajudar, parece que vem um monte, né? Eu não dou conta de fazer. Tá bom. É, legal. É muito legal. Bom, né? Bom. Muito joia. Muito bonito demais. Olha lá, ele tá querendo passar aí, acho. Opa. Vai fazer a maceira. Você já vai fazer de muito já, pelo jeito, né? Vai fazer um. Deixa eu descer. Mais ou menos 3 tarros. Vou pegar o pala. Já tem 2 aí. Já tem
Tem dois. Vai passar com a mão, Tião, é isso? É, pra preencher esses mãozinhos vai com a mão, né? Tem que ser com a mão, né? É, aí depois vai com a espátula, né? Com a espátula. É. Tá. Desempenadeira? Então, a desempenadeira pra colocar e depois a mão pra acertar, é isso? Não, eu já acerto a desempenadeira mesmo. Mas ele falou que vai deixar o é. Relevo? É, vai ficar o relevado. Vai ficar relevado? Vai. Ah, vamos ver na hora então, lá. É. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Fica lisinho aí. Não... Fica lisinho, fica igual casa normal, né? É. Tá certo. Não, fazer rústico, mano. É isso aí, tem que dar ideia de rústico. Ô, Tião, mais ou menos a medida é 3 de areia, quanto de terra você vai botar? Põe 50%, meio a meio, né? Meio a meio. É. E depois a baba é meio azóio? É, a baba é só... Você vai amassar, sentindo. Né? É. Amassar ela, que estiver boa, né? Aí tá, como diz o outro, nem muito seca e também nem muito mole. Tá, também, então, né? Você vai colocando e percebendo, né, é. Como tá. Entendi. Tá bom, sai, né? A palma mesmo, mas é pra não trincar muito, né? Então, mas a palma, ela acaba não deixando passar água. É. É, isso é. É. A água bate ali e escorre. É. Eu tenho uma borracha, né? É. Isso, é, mas ela deixa passar ar, viu? Deixa. Deixa passar o ar, mas não passa água. Olha que coisa interessante. Eu não sabia disso. É. E a senhora ajuda o marido sempre? É, eu ajudo. É, que legal. A Helena também é outra que diz que gosta, né? É, irmã do Tiãozinho. Ah, que bacana, a família tudo trabalhando junta. A Yasmin também? É, Yasmin também, é minha filha. É a filha, é. Muito legal. A família tá aqui. Vamos lá. Oi. Ajuda e aprende coisa nova que nunca... Ah, mas agora o senhor falou a coisa mais importante. Ajuda e aprende coisa nova, que nunca ia ver em outro lugar, né? Nunca viu, né? Porque é. Aqui é novidade. Aqui é novidade, é isso mesmo. Eu acho que... Isso mesmo, nunca... Nunca ninguém viu fazer assim, né? Não. Por isso que eu vim de longe pra mostrar. É, porque não tem. Porque não tem, né? Não. Ó, tem gente estudada que faz, mas gente da roça que faz nunca tinha visto. Não, por aqui não. E isso é importante. É. Deixa eu ir lá conversar com aquela turma, dá licença. Vocês que estão na baba aí, vocês sabem quanto tempo que ficou de molho, não? Eu sou ficou Ronaldo. Uma semana. Uma semana. A mãe colheu na segunda, é. Aí ela cortou e deixou uma semana. E vocês estão arrancando pra sair, né? É, eu tô esperando chegar um facão, mas ó, é pra sair o lindo aqui. Ah, pra sair o negócio mesmo. Pra ficar a água assim. Gosmenta. Não é muito legal, mas faz parte do processo. Como que não é legal? Não, bom, a mão de vocês vai ficar macia depois, gente. É, hidrata, né? Não, vai hidratar. Não, tem facão, mas tem esse negócio. Acho que serve, né? Vai servir. Turminha tá animada aí, hein? Estamos animados, pessoal! Você já tinha feito isso, Helena? Não, esse aqui não. Essa é a primeira vez, né? Primeira vez também. Nós vamos testar hoje, ver se fica bom. Vamos ver, né? Não, mas vai ficar, vai ficar. Vai dar 10 pra nós. Vai ficar bom, sim. Ah, fica. Olha o tamanho que eu achei. Ô, Tião, você já viu botar bosta de vaca aí também no, nessa liga, não viu? Já. Já. É. Por que você optou pra não colocar dessa vez? A bosta de vaca? É. É, porque é difícil até achar a bosta de vaca. É mais pela dificuldade, né? É. Então tá bom, já entendi. Tá respondido. Hoje em dia você vai nos curral aí, é. Até a bosta de vaca... O cara quer cobrar, né? O cara quer cobrar. É isso aí, é. Tem razão. Mas eu acho que vai ficar bom desse jeito que vocês vão fazer, viu? Vai ficar chique. Vai ficar chique, vai mesmo. O Tião, o Ronaldo falou que ficou uma semana essa palma de molho, né? É, o bom é deixar até mais tempo. Né? Mais tempo ainda, né? Quanto mais tempo ela ficar... É, porque ficar, aí eles tiveram que tirar, né? Raspar. Senão ela já teria saído mais fácil, né?
Certo, vai deixar pelo menos um mês. Um mês. Mais ou menos, né? Escuta, tem outras plantas que dá pra fazer isso? Tem. Tem? Tem a babosa, né? Só que o babosa não vai render tanto, você vai acabar com, com o babosal. Você vai na palma. Mas é a palma mesmo, porque a palma em todo lugar você vê. A palma tem mais, né? E tem a outra também, como é que ela não é? A outra, esqueci. Não é aquela que parece um espinheiro, assim, um abacaxizão? Como é que chama? O sisal? É, é esse. É esse mesmo? É. Esse também dá? Dá. É porque sorta bastante limo, né? Aquele limo. Sim. Né? Legal. E aquele limo que é bom. Bom. Esse aqui, nossa, você vê, ele é... É, gosmento, ele, né? Ele ajuda a trincar um pouco, trinca, porque já tem terra mesmo, né? É, mas com esse tanto de areia aí, acho que não vai trincar não, rapaz. É, trinca. Vai trincar? Um pouquinho trinca. E daí, você vai, passa por cima de novo uma... Trincar, aí você vem com a... A casa nunca termina, né? Sempre tem que ter... Casa nunca termina, né? Sempre, Pior que é verdade, nunca né? Termina. Acabou. O pessoal fala que fala assim, ó, fiz uma casa, agora eu não preciso fazer mais casa. E pode ter certeza, né? É, passa uns tempinhos, ele tá reformando. Reforma. Né? Agora tem uma casa que eu acho que termina, é do João de Barro, né? Ah, é aquela. Aquela lá ele vai embora e fica lá ainda, né? Eita. Nem a Helena. Pode pôr? Pode, nem a chuva no México é do João de Barro, né? Não. Os pedaços não. Ah, os pedaços não, Tchan. Não sabia, irmão. É que essa massa já vai ficar de revestimento por fora, né? Ó, os pedaços não. Caindo junto, né? Só água. É, só água, tá? Hã? Não, o Tião falou que os pedaços não. Pra nós tirar só água. Por ciminha lá. É mais fácil. Isso aí sem pedra é uma beleza, né, Tião? É. Com pedra que o negócio fica ruim. Cadê a mulherzada? Homem não pode pisar. Só mulher. Você sabe por causa do quê? Por que que não pode homem? É porque as mulheres estragando as unhas, aí a manicure sempre tem um lucrinho, né? Ah, tá certo. Vamos dar trabalho pras manicure. Pras pedicure, na verdade, né? É, agora eu tô entendendo. Isso é um trabalho solidário. É. Pra você ver como é que a babosa fica. Ó, beleza? Já fica liguenta, né? Ah, liga que eu vou te falar com você. Eu quero ver na hora que tiver a turma passando na parede. Aí que vai ser a festa. Aí que vai ser engraçado. Aí que vai ser o gostoso. É, passar isso aí na parede com aquela palma lá. Ô, seu Zé Carlos, o senhor é nascido aqui no bairro mesmo, não? Eu nasci aqui em Socorro. Em Socorro? É. Na cidade mesmo? Não, foi sítio mesmo. É sítio mesmo? Sítio. E o senhor já morou em casa de barro, né? Você estava falando? O senhor viu construir, não? Eu ajudei a construir já. Ajudou a construir? Já. Era, os barrotes eram o quê? De bambu ou era de pau? Bambu. Era de bambu mesmo? Bambu, cipó. Amarrava com cipó? É, taquara. E a terra, vocês pegavam terra de barranco? Terra de barranco. Não botava cal, não botava nada? Não, nada. E rebocava com o que depois? Eu nem rebocava? Não rebocava, aquele tempo não tinha reboque. Não, né? Não. Deixava rachado mesmo? É, ia rachando e ficava assim mesmo. Pra ver a luz das estrelas de noite? É, verdade. Pro frio passar de... Passava direto. Legal. E o senhor não tem saudade de morar em casa assim? Ah, era muito fria. Era fria? Fria, era um gelo. Mas o telhado era do quê? Era de sapé. Nossa, mas eu já morei no caso de sapé, no inverno é quentinha e no verão é... Mas assim, aquele tempo a turma fazia parede não dessa grossura. Fazia fininho. Muito fininho, então varava. E também não respaldava, né? Não. Eu acho que passava vento então pros buracos. Mas se fazer mais largo, mais espaçoso, aí não tem como. Segura mais, né? Segura mais a folhagem. Legal, que bom. Tá chegando mais gente aí? Bom dia, bom dia. Bom dia. Prazer, Chico. Você? Michel? Prazer, Carol. Bom dia, Carol. Vocês estão ajudando aí também? Sim. Ah, você e o Michel é que tá dando força pra Ana aí? É, a gente tá direto aí. Você que é músico? Ah, falaram que era. A gente brinca. Você não sabia? Não. O Ronaldo que falou pra mim. É o músico que tá querendo virar agricultor.
Ah, é isso? A gente brinca. É. Um pouquinho no violão. Vocês são da onde? De Amparo. De Amparo. É, eu sou de São Paulo. Você é de São Paulo. Mudei para Amparo recente. Tá. Vamos para São Paulo capital. Sim. E vocês moram na cidade, Amparo? Sim. Sim. Por enquanto, sim. Tá. E você também tá fazendo estágio aqui, não? Tô. Ah, é? Eu fiz a formação em permacultura já. Aham. No final do mês vou fazer de agrofloresta. Então vocês estão afim de mudar para a roça? Sim. Vocês estão no processo de aprendizado, de tomar estão, coragem? Sim. Legal. Está sendo realmente um estágio aqui com a dona Ana. Que legal, muito legal. E hoje vocês vão sujar a mão também? A mão, o pé. A mão, o pé? É. Bacana. Mas, ô Carol, você fazia o que antes? Ou tá fazendo ainda? Ah, é um pouquinho de tudo. Sou formada em fotografia, fiz formação em yoga também. Uh-huh. E coleciono alguns cursos aí pelo caminho. E quando vocês se instalarem, vocês já têm ideia de como é que vai ser? O que vocês vão fazer, não? Vão viver da terra ou vai trabalhar com terapia também, com vivência? Ah, eu acho que um pouco de tudo. Pouco viu? De tudo. Sim, um pouco de tudo. Já tem a terra, não? Ainda não. Não? Ainda não. Legal. Então tá bom. Filmando eles aqui, que a gente tá fazendo os registros. Ah, você que tá ajudando o Daniel a fazer os registros, né? Isso, a gente faz as montagens e tal. Se você quiser, eu te mando o material depois, tá? Legal. A gente troca o zap aí. Sim, sim. E aí vocês podem usar as imagens. Aliás, todas as imagens que eu, dos outros vídeos também, se quiser usar, não tem problema, tá? Ah, sim. Eu não tenho nem problema de citar a fonte, não pode pegar. Normalmente eu filmo ele na horizontal, né? É, e hoje você tá filmando pro Instagram? Na vertical. Acho que eu vou fazer um short pro YouTube. E vem mais uma. Ai, que pezinho branco. Ai, que dó. Mas você vai com essa calça, Carol? Ah. Tô arregaçada. Ah, você tinha que ter trazido uma bermuda. Você tá muito limpinha, filha. Ah, eu trouxe bermuda, eu trouxe. É, vai pôr lá. Que isso aí já. Depois, até pra você tirar, depois vai ser isso ruim. Isso aí vai ficar uma... Não, mas não vai ter só essa, moçada. Não, não vai ter só essa. Essa é a primeira. Vem, Carolzinha. Nossa, pai, depois que vai limpar a área. A água vai limpar a área. Isso aí sai com água. Ah, gostei de ver, Ana. Hoje vai todo mundo dormir bem, viu? É. Isso aí dá uma canseira. Olha lá. Tá babando tudo. Dá nem pra pular aqui. Tá desafio, né? As batedeiras. Na hora que cair. As batedeiras. Deu batedeira. Nada atrás de mim, hein? Aqui hidrata, Pedro. O Tião está tapando os buracos, depois esses lugares que tem as madeiras, que é para pendurar coisa, né? É. Você vai deixar de fora a madeira? Deixa ela. Deixa de fora para saber onde está, né? É. Ah, tá bom. Mas ele me deu carona só porque ele achou que eu tava doente. Porque ninguém dá carona lá. O Ronaldo tá ensaiando, ele olha pro barro, o barro olha pra ele. Olha lá. Ô Helena, mas então por que você cortou o cabelo assim? Eu tenho uma amiga que ela tá com câncer, daí ela tá fazendo a quimioterapia. Daí ela tava chorando por causa que ela perdeu os cabelos dela. Daí ela ficava, ligava pra mim, ai, mas meu cabelo. Eu falei assim, menina, a vida é muito mais do que cabelo. Aí eu peguei, cortei meu cabelo, rapei minha cabeça. Que legal, bacana. Ah, agora ficou nós duas, né? O dela vai demorar um pouquinho, né? O meu vai não, já tá crescendo, rapei antes de ontem. E aí, o que, que você achou de cortar o cabelo assim? Não é mais fácil? É bem mais fácil, né? Não tem que cuidar do cabelo, né? E que
quem não sabe da história ainda tem um privilégio ainda, né? O cara achar que eu tô doente, me dar uma carona porque achou que eu tava doente. Mas se eu tivesse de cabelo, eu tinha que ralar a pé até na casa do meu irmão. Então é bom ser... Resumo da história, é bom ser diferente. É bom ser diferente. Legal. Ai, ai. Eu espero que ajude ela, né? Ah, com certeza, eu acho que... Mas só esse ato de amor e compaixão com o outro que você teve... É, só esse espírito de solidariedade. Não quero chutar muito não. Água. Então, vou explicar, Ronaldo. Nós vamos pulverizar água na parede, que é para umedecer, para grudar melhor o reboco, certo? Isso. É isso mesmo? Isso. Beleza. Eu vou pegar um balde para encher a bomba. Mas enquanto isso, o... O tio vai explicando para ele. Não, ele já explicou, é isso mesmo, é. Deixa eu pegar um balde. Todas as paredes que você vai colocar alguma coisa, alguma massa, é bom estar molhada. É, para dar a liga. Né? É, tem que dar a liga. Já pode passar a mão nesse molho, pai? Também. Já pode passar? Pode. A Yasmin é a primeira. Eu tô achando que você é a Ariana, viu, Yasmin? Quem é a Ariana? É, Yasmin, signo de Áries. A garrafinha você passa bem assim. Pra não cobrir bem? Ela, né? Pra não cobrir ela. Joga água mesmo, né, Tião? É muita água. Assim, não, eu não quero sujar toda a minha roupa, então eu trouxe roupa. Prejo. Que prejo? Senão já. Hoje deixa todo mundo no chinelo. Turma com a mãozinha aqui. Eu vou tacando que vai ficar. Joga não, Evinho. Espirra a viola dos outros. Não dá pra nada, né? Pode ficar com nada. Ah, o regador tá ali. O regador. Tá nesse botãozinho vermelho. Moia, você escorreu ou não? Sabendo, né? É. Olha o que chegou pra nós. Isso aí é almoço, Ana? É. Olha que almoço lindo. Esse aqui é banana daqui mesmo? É, banana daqui mesmo. Ai, meu Deus. Essa aqui eu vou querer, viu? É, daqui a pouco vem o suco verde, vou fazer também. Posso pegar uma já? Pode. Opa, isso aqui é muito bom demais. Eu vou colocar no que vai parar. Vamos ver quem que vai parar agora para comer banana. Vamos ver. Quem quer banana? Faz esse. Olha, né? Posso pedir para a senhora descascar para mim? Uhum. Que eu só tenho uma mão. Eu só tenho uma mão e eu quero banana. Obrigado. De nada. Meu Deus, pai. Fui fazer graça, me danei. Esse eu peguei, hein? Cacetada, tá vendo? Cacetadinha, não foi uma completa. Ainda perdeu. Não, eu vou lavar. Não, imagina, pode pegar outro aqui também. Então, tem bastante. Tem uma caixa. Então tá bom. Tem mais uma caixa. Obrigado. Nossa, eu vou levar um pouco em casa. Essa banana é boa demais. Essa aqui eu vou comer sério, não vou fazer palhaçada. Não vai cair. Essa é boa. Beleza? Eu vou pôr na janela da alegria lá. Quem quiser pega lá, tá? Põe na janela. Tem que ver se não tem passarinho em volta ali, vai roubar tudo. Tá caindo banana pra tudo. Olha, eu acho que não tem. Se viu o passarinho pra tudo. A janela da alegria. Ô, Ana, fica aí na janela, fica mais perto da banana, tá bom? Vamos tirar a foto sua com a banana. Eu vou comer uma já que eu tô com fome. Isso, né? É. Vamos aproveitar. Bananinha boa. Ai, ai. Bananinha de inverno. Uhum. Tô fazendo meio que perfeito. Banana. Essa banana é boa. Ô, Tião, tá ficando cada pedaço, tá ficando de um jeito, porque cada um faz de um jeito diferente, né? É, e aí, depois acerta? Não, aí depois você... Aí vem a lixa, né? Ah, você vai lixar ainda? É, e passa a lixa pra tirar só as pelotinhas, sabe? Ah, entendi. Legal. Aí eu vou entregando o breque. Beleza, Fê? Olha lá. Aí você já passou. Ah, tá. Ô, Ana, mas nem terminou de rebocar, a casa tá varrendo já? Tô tirando o serviço dos outros. Não, varrer é a última coisa que faz. Isso é pra dar um acabamento, né? Ah, deve ser. É, lógico, para igualar tudo. Tá lindo. Tá bem gelado. É. Nossa, delícia. Não, só encostar aqui, ó. Uma energia positiva.
Fazer suco verde agora. Mas o cheirinho já tá bom já. O que que vai sair nesse almoço hoje? Eu amo cozinhar. É frango? Vai sair frango. Tô sentindo o cheiro de frango. Macarrão. Macarrão. Salada. Você sabe que eu senti sua falta lá. Eu falei, onde que aquele rapaz foi? Ah, não me intimou pra vir cozinhar, né? É, né? Você achou ruim, né? É bom, né? Não, ele ajudando. Você gosta de cozinhar? Ah, eu gosto, viu? Eu também adoro cozinhar, cara. Ele gosta de cozinhar também? É, e aí não suja o corpo, não suja o pé, não suja a mão. É, mas de tarde eu vou pra lá. Mas depois do almoço vai também. Agora, esse frango aqui não é caipira não, né? Ah, eu acho que ele não é não, hein? Não, né? Não, não. Não é? Não, ele é de grande não. Ô, Carlos, como é que você veio parar aqui em São Paulo, cara? Então, né, meu pai já tava morando aqui há 10 anos. Eu não tava muito contente na Bahia, eu vim morar aqui. Ah, é mesmo? Seu pai ficou 10 anos aqui? É, eu vim morar com Mas ele. Mas você tava morando com tia, com mãe? Tava morando com a minha avó, com a mãe avó. Dele, com a mãe do meu pai. Aí eu decidi vir morar aqui. Lá também não tem muito emprego, né? É, tá gostando de São Paulo ou não? Ah, eu tô gostando, viu? Na verdade é Minas Gerais, né? Monteção é divisa. Ah, tá, você tá em Minas. É, em Minas. Mas o que que aqui tem melhor que lá? Ah, aqui tem emprego, né? Lá não tem muito emprego. É, e as pessoas? As pessoas aqui também são boas, né? É. São bem e as hospitaleiras, comida hospitaleira. Também é boa. Comida é boa? A comida é boa. Ah, porque eu gosto muito da comida do Nordeste, cara. Ah, eu também gosto, tempero, né? O cuscuz. Né? Não, mas o cuscuz. Vocês comiam pão lá, por exemplo? Come, é. Sim. Porque o que eu gosto do Nordeste é isso. Tem aquela banana, come muita batata, mandioca, mandioca, enfim. E aqui a gente não tem esse costume, não. É, que o povo não come muito. É. E faz bem pra saúde, a espinha. É por isso que eu tô falando, faz bem pra saúde. O que que vai temperar? O tempero é seu hoje do frango? Não, ele já veio temperado. Ah, é? Temperado. Mas que chique, tá muito fácil cozinhar aqui. Já vem temperado, dona Egídia. Vem temperado já. E aqui a senhora vai fazer um arroz, feijão e uma salada? Macarrão. Macarrão? É. Não vai ter arroz e feijão? Não. Macarrão, macarronada e uma salada. E uma salada geral, uma salada variada. Variada, com que a Ana vai trazer. Beleza, então, tá bom. E um suco verde. Suco verde, isso. Beleza. Olha os macarrão, esse aqui, né? É. Então capricha pra nós aí, Carlos. Ah, vamos caprichar. Da horta dela. A senhora vai catar? Não, ela vai trazer. Ela vai trazer? É. Eu quero ver ela colhendo. Será que ela tá lá? Ela já tá lá. Ah, então vou lá. Ela falou que ela ia descer ali pra... Vamos ver se ela já tá lá. É. Eu tô escutando a voz dela. Dona Ana, a senhora vai colher a... Suco verde. Vai colher a... Não, mas não é pra salada então agora. Também? Junto, misturado. Então olha só, parece que nós combinamos, né? Porque eu não queria perder. Quem que vai... Você vai aprender a colher verdura também? Então, você não conhece, né? Ela vai aprender também. Legal. Obrigado. Vamos colher os verdinhos. Começa com a azedinha. Já começamos com o dente de leão. Agora a azedinha. Ah, um dente de leão você pega, né? Eu pego um pouco, né? Porque ele é amargo e tem gente que tá aí e nunca tomou suco verde. Então tem que tomar mais, fazer mais. Senão mais vai ficar traumatizado e nunca mais vai querer, né? Fraco. Tem que fazer mais fraquinho. E agora? Vamos pensando aqui.